Olá, tudo bem? Eu sou Sinara Duarte e estou aqui falando do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, Campus Paracuru. E ao som de Aretha Franklin, nós vamos dar início à nossa continuação da aula 2, tá bom? Sejam todos bem-vindos ao nosso curso Planejamento de Curso Online. Bom, a aula de hoje é um pouquinho diferente. Nós vamos se basear nesse artigo aqui, que foi publicado agora recente, está sendo publicado agora recente, Educação à Distância ou Atividade Educacional Remota Emergencial, em busca do elo perdido da educação escolar em tempos de Covid-19. Bom, para você que está assistindo esse vídeo hoje, nós estamos em maio de 2020, em plena pandemia, no pico da pandemia de Covid-19. Então, há uma grande confusão conceitual com relação aos termos, a educação à distância, a ensino remoto, o que é que a gente está falando? Então, nós escrevemos esse artigo e aqui ele está no Prelo. Bom, explicando o que é no Prelo, né? No Prelo, no século XX, era quando você mandava um livro para a impressora, significa que ele já estava aprovado, ele estava na fase de impressão. No Prelo, hoje, que nós estamos no século XXI, quando as revistas científicas, a grande maioria migrou para a internet e usa esse formato digital, significa o quê? Que ele foi já aprovado por um comitê avaliador e ele já está na fase de edição, já está no editor para publicação. Por isso que está faltando aqui a data do dia que ele foi aceito e no dia que ele foi publicado. Ele vai ser publicado nessa revista aqui, Research Society Development. Tomara que meu inglês seja bom, gente. E agora, no mês de julho de 2020. Bom, esse artigo foi escrito pela professora doutora Cassandra Ribeiro Juá, que é professora do programa de pós-graduação da Universidade Federal do Ceará, da minha best friend, amiga de toda hora, Marília Maia Moreira, e é por essa que vos fala, né? Sinara Socorro Duarte Rocha. Então, nesse artigo, gente, ele é um pouco longo, eu tô passando aqui rápido, tá? Fique tranquilo, lá na nossa... na nossa biblioteca do curso, ele está lá para você que quiser acessar ele e ler, ele tem 25 páginas. Bom, mas esse artigo, o que interessa é o quadro 1 que eu coloquei lá no final, explicando bem a diferença para nos ajudar. Então, o artigo ele é bem longo, ele foi um estudo de caso que nós fizemos aqui no estado do Ceará, onde a gente fez uma análise documental em cima das orientações pedagógicas das universidades federais, das universidades estaduais, e das orientações às escolas estaduais e municipais públicas. Aí ele faz, né, ele introduz o conceito de educação à distância, trazendo os inúmeros conceitos que tem, traz a diferença de educação aberta, de educação à distância, traz a legislação da EAD, para até que, enfim, fala sobre a questão da pandemia, traz alguns exemplos, mas a parte mais importante é essa aqui, que é o que a gente vai focar agora no vídeo, tá bom? Que é esse quadro aqui, pronto, é o nosso quadro 1, que ele vai falar sobre as principais diferenças entre educação à distância e atividades educacionais remotas. Então, vamos lá. Bom, com relação ao histórico, a educação à distância, gente, não tem um consenso na literatura sobre sua origem. Alguns autores vão dizer, mas ela surgiu lá quando Paulo escreveu a Carta aos Coríntios, lá na Bíblia, porque ele estava preso, ele não podia sair de casa, era prisão domiciliar, e aí ele escrevia aquelas cartas orientando os cristãos, não deixa de ser uma forma embrionária de educação à distância, porque ele estava orientando, ele como mestre estava orientando os cristãos. Outros já discordam, dizem que não, que a educação à distância ela vai surgir quando você vai ter o acesso, né, ao livro impresso, à imprensa de Gutenberg, à escolarização, quando as pessoas realmente vão aprender a ler e escrever só no século XX. E aí no Brasil a gente vai ter os primeiros cursos de correspondência a partir de 1930. Quem assistiu a nossa segunda aula, que fala lá dos modelos, a gente fez lá a trajetória da educação à distância bem bonitinha, para a gente não perder muito tempo nisso. Já a Covid-19, ela não tem um histórico no Brasil, porque ela só vai surgir, assim, nesse contexto de ensino remoto, falando, no geral, para a grande população, com a pandemia do Covid-19. Mas ela já é especificada em situações emergenciais específicas em lei. Vamos dar exemplos. Por exemplo, nós temos um aluno que ele está doente, que ele descobriu que tem uma doença crônica, que ele precisa passar 6 meses em casa fazendo tratamento médico, e as condições de saúde dele permitem que ele estude em casa.
Ou a gente. Então, ele tem direito, sim, ao ensino remoto, a essa educação em casa. Ele dá continuidade à escolaridade dele em casa, inclusive até no hospital. Ah, eu tenho também uma estudante que ela entrou em trabalho de parto e ela teve o neném dela, então ela vai ficar em casa se dedicando, né, àquela parte da amamentação, mas mesmo assim ela diz para a instituição, o aluno precisa informar para a instituição o desejo de dar continuidade à escolaridade. A escola não tem como adivinhar. Então ela diz que quer dar continuidade à escolarização dela. Não é licença maternidade. Tem que ficar bem claro isso, porque eu já vi vários professores dizendo assim: ah, porque você tem direito à licença maternidade. Gente, não é licença remunerada, não é licença maternidade, porque a licença maternidade ela está prevista na CLT. Ela não é CLT, ela não é trabalhadora formal para ter direito à licença maternidade. O que ela tem é direito ao estudo domiciliar. Certo? Ensinaram onde é que está escrito isso, para eu dizer lá na minha escola, para o meu diretor, que eu trabalho, que eu não estava sabendo disso. A Declaração de Salamanca, de 1994, quando ela vai falar sobre o direito da criança, de incluir a criança, a declaração inclusiva, ela também menciona lá os acamados, os doentes, os que não podem se locomover e chegar na escola. Então, o Brasil, ela é signatária da Declaração de Salamanca. Então, o governo brasileiro tem a obrigação de dar esse direito para a pessoa. Tanto que a educação, gente, ela é um direito inalienável. O que é que significa isso? Ninguém pode tirar o seu direito de estudar, nem o Estado. Outro exemplo de ensino remoto, nós temos com a educação presidiária, a educação dos presos, que é uma modalidade de ensino que aqui no Ceará nós temos essa educação presidiária. Então, o que acontece? No caso dos adultos, ele vai para o EJA. Para a educação de jovens e adultos. Mas no caso dos menores de idade, ele tem direito sim de dar continuidade à escolaridade dele, se por acaso ele precisar ficar afastado da escola, né, naquelas situações específicas previstas em lei. No sendo menor de idade. A outra situação também que a gente pode adaptar ao ensino remoto é aquela criança que, por algum motivo, o pai é militar, e aí ele é convocado para uma missão internacional, ele precisa se ausentar do país. E aí lá vai a família toda junto, e essa criança ela quer dar continuidade, a família quer dar continuidade na escola brasileira. Então ele tem direito, sim, inclusive o Colégio de Manaus, Colégio Militar de Manaus, se não me falha a memória, faz esse modelo em que a criança tem a continuidade do ensino fundamental utilizando o ensino remoto, utilizando a tecnologia. Mas, Sinara, aonde é que entra essa tecnologia educacional aí? Bom, é a única interseção das duas modalidades. Na educação remota emergencial, como na EAD, as duas usam tecnologia educacional. A diferença é que, enquanto na educação remota ela é presente de forma efetiva e adaptada com a realidade domiciliar do aluno, ou seja, o que é que o meu aluno tem? Ele tem um computador? Ele, não, ele tem internet em casa? Como é que é essa internet? Ah, ele não tem internet. Então, nós vamos imprimir os textos e levar para casa dele e a mãe dele vem buscar uma vez por semana. Então, você vai adaptando a tecnologia às condições que a criança tem dentro de casa. Ah, é porque a criança tem. A família mora num distrito muito longe, mas lá tem o rádio. Então, pode ser que a escola use o rádio, as rádios comunitárias para fazer isso, a própria televisão, o próprio teleensino. Utilizar essas ferramentas, o CD, o DVD. Então, existem outras mídias além do computador com internet que você pode adequar à realidade domiciliar daquela criança. Mas primeiro você tem que conhecer essa realidade. Já na educação à distância, há um forte investimento tecnológico na estrutura física, nos polos com acesso a computadores e internet. Então, um dos critérios para você abrir o curso à distância, que está lá nos referenciais de qualidade do ensino superior, é você, como é que esses meninos vão acessar. Então, se você vai, se você trabalha numa instituição particular, numa instituição pública, e vai abrir um curso à distância, um dos critérios para você abrir o curso é dizer, e o acesso? Cadê o laboratório de informática para que os alunos tenham acesso? Cadê os computadores? Cadê a internet para esses alunos? Então, no caso da educação à distância, ela é bem de forma efetiva mesmo. Então, tem que ter. Já o papel do professor também vai modificar nas duas abordagens. Enquanto na atividade educacional remota, emergencial. O professor ele tem um papel mais de transmitir o conteúdo, ele tem que estar à disposição do aluno para tirar suas dúvidas. Na educação à distância, essa docência ela é compartilhada com outros profissionais. Então, a gente vai ter um professor tutor, geralmente, um professor formador, um professor conteudista, um professor, em alguns casos, há um tutor presencial que fica nos polos.
Além disso, há toda uma equipe pedagógica que fica por trás. A gente vai ter a figura, muitas vezes, do design instrucional ou design educacional, que é aquela pessoa que vai fazer essa ponte dos conteúdos escolares com os professores. Além disso, tem uma coordenação em tutoria, tem uma coordenação pedagógica, fora revisores, ilustradores, diagramadores. Então, não é uma docência compartilhada, ele não é sozinho. Diferente que no ensino remoto, geralmente é o professor e o aluno só. Já aqui não, ela é uma docência compartilhada, ele divide essa docência com outras figuras. E o aluno, qual é o papel do aluno? Bom, o aluno também muda. O aluno, na educação remota, ele geralmente é o aluno de ensino fundamental, é o aluno de ensino médio, é aquele aluno que, por algum motivo, ele está impossibilitado de ir para o ensino presencial ou ensino superior, aquele aluno que não está em condições. Então, geralmente, esse aluno, ele acaba sendo reprodutor daquele conteúdo. O professor deu aquele conteúdo, ele vai reproduzir aquele conteúdo numa prova, numa avaliação, e a interação, assim, é muito baixa com o professor. Na maioria, quando acontece, é quando você tem um encontro presencial, ou um encontro ao vivo, né, que é o que a gente chama de encontro síncrono, quando aquele professor faz uma videoconferência e tenta tirar. Então, tem uma baixa interação com o professor. Já na educação à distância, a aprendizagem, ela é mais colaborativa. Então, há uma alta interação com os outros alunos, em grupos, em redes sociais, em fóruns de discussão. Geralmente, na EAD, o fórum é uma ferramenta assim, muito ativa. Então, sempre nas aulas de educação à distância, tem um fórum de discussão, onde eles vão tirando dúvidas, tira dúvida com o colega, tira dúvida com o professor. Você tem fórum, gente, que eu já participei, que tinha 120 mensagens, assim, diárias. Então, era assim, bem, às vezes, até desgastante conseguir acompanhar o pensamento deles. E era bem interessante mesmo. Porque quando eu não podia responder, eu percebia que o aluno ajudava o colega. Então, ele respondia, ó, eu não consegui gravar a minha videoaula. Aí vinha um lá e dizia, ah, usa tal programa que dá certo. Comigo deu certo. Olha que minha videoaula ficou boa. Então, era bem interessante, porque havia uma grande interação nos fóruns. Falando em interação, a gente vai perceber também que vai ter uma grande diferença com relação a modelo remoto e o modelo à distância. Enquanto no modelo remoto, ela vai ser geralmente síncrona, por meio de videoconferência, onde você usa lá um aplicativo para ter aquela aula ao vivo. E geralmente também é de forma unilateral. É o professor expondo o conteúdo, como ele já faz na sala de aula presencial, né? É expondo o conteúdo para o aluno que assiste. Ou também pode ser de forma assíncrona, quando ele envia uma tarefa, o professor pode ir lá xerocopiar os capítulos do livro, se ele não tiver o livro didático, ou fazer uma agenda dizendo quais são as partes que ele vai usar, certo? E aí tem esse envio dessas tarefas. E aí, tanto pode ser o envio, pode ser físico, concreto, né? Você bota numa pastinha, deixa lá e pede para alguém da família vir buscar. Ou você pode fazer de forma virtual, por um ambiente virtual de aprendizagem, ou por uma rede social, ou por um e-mail. Não precisa nem ser, às vezes, o um e-mail do aluno, às vezes pode ser do próprio familiar. Já na educação à distância, não. Ela tem um caráter mais andragógico, mais adulto. O aluno tem que ter um viés mais de autonomia maior. Então, ele é híbrida. No Brasil, a educação à distância, ela não é 100% online, tá? No ensino superior e no ensino técnico, não existe isso. Há uma obrigatoriedade de carga horária presencial, pelo menos de 20%, aonde nas atividades que são práticas, como por exemplo estágios, aulas práticas, avaliações, TCC e os encontros também. Então, cada disciplina ela deve ter algum componentezinho que tem lá aquele momento presencial. E aí também vai fazer parte, né, as ferramentas síncronas e as ferramentas assíncronas, que as ferramentas síncronas como bate-papo e as assíncronas como fóruns e tarefas. Ah, na EAD também, o professor pode adotar o modelo de ecossistema de aprendizagem, que ele vai juntar os ambientes virtuais de aprendizagem com as redes sociais. É um modelo bem mais novo, mas que está dando muito certo. Por quê? Porque o objetivo é você tentar o máximo, né, aumentar essa interação com o aluno. Com relação ao planejamento, também as duas são bem diferentes. Enquanto que na educação à distância o modelo é macro de planejamento, como eu já falei, tem toda a capacitação dos docentes, tem um planejamento prévio das atividades, tem prazo para os professores planejarem essas atividades.
Também a participação do design educacional como profissional que vai contribuir para esse planejamento. Então, tem uma carga horária que ela vai se adaptar ao modelo à distância. Essa carga horária vai estar prevista onde? No projeto pedagógico do curso. Então, tudo, gente, é muito planejado. Na educação à distância, planejamento é fundamental. Já na educação remota, você percebe que não tem um planejamento coletivo. Quando acontece, é no formato muito micro, ou seja, é o professor que planeja em casa, de forma muito solitária, com pouco ou quase nenhuma orientação. Ele é aquela famosa, como a gente diz aqui no Brasil, se vira nos 30, né? Outra coisa também, no planejamento que acontece no ensino remoto, é que o professor não tem muito tempo de produzir material, então ele acaba selecionando conteúdo que é produzido por outra pessoa. Então ele vai lá na internet, vai lá no YouTube, pega um vídeo de um material que já produz. Enquanto na educação à distância, não. Na educação à distância, os materiais são produzidos pelos professores e são adaptados à realidade daquele curso. O que nem sempre acontece quando você faz a curadoria do material. Você tem que ter muito tempo para separar realmente se aquele material se adequa ou não à tua realidade. Outra coisa também, no planejamento do ensino remoto, há uma elevada preocupação com a carga horária virtual de forma a equiparar com presencial. O que é que você quer dizer com isso? Então, se eu tenho 3 horas de aula, vamos dar um exemplo, que a minha disciplina ela tem duração de 2 horas. Eu fico 2 horas dando aula de biologia lá para os meus alunos, certo? Então, no remoto, essas 2 horas também têm que ser compensadas. Já na educação à distância, não. Na educação à distância, eu posso colocar uma atividade e adaptar essas 2 horas conforme o planejamento, de novo, previsto no projeto pedagógico. Não existe nenhuma lei, não existe nenhuma diretriz que diz assim, ah, um fórum vale tantas horas. Não, isso não existe. Uma tarefa tal vale tantas horas. Não, isso não existe. O que existe é a equipe pedagógica, por isso que eu disse que lá era compartilhado, pode dizer, olha, se esse fórum o menino tiver que fazer uma entrevista, e ele tiver, vamos dizer assim, ah, porque a tarefa ele tem que entrevistar um familiar que adoeceu de Covid-19 e ficou bom. Então, quanto tempo levaria para fazer a entrevista? Quanto tempo ele levaria para escrever, para análise, para fazer análise das respostas? Então, a gente já faz mais ou menos um cálculo pedagógico, mas isso não é fechado, isso é compartilhado com a equipe. O perfil do aluno, como eu já falei, o perfil do aluno que vai estudar no modelo remoto, ele é indicado mais para alunos que estão em situações emergenciais, como, por exemplo, um aluno que está que está em um país que está no conflito bélico, por exemplo, o Afeganistão. A gente soube, né, por notícias da internet, que as meninas estavam proibidas de ir para a escola porque um grupo lá, um grupo X, para não citar o nome, se as meninas fossem para a escola, eles jogavam bombas em cima da escola. Então, a Unesco, né, recomendou o ensino remoto emergencial. De que maneira? De que essas crianças, essas meninas, pudessem continuar a escolarização delas em casa. Caso de calamidade, né, como aconteceu recentemente aqui no Brasil com Brumadinho, com Mariana e agora com a pandemia de Covid-19. E pessoas com necessidades educativas especiais, que por algum motivo elas não podem estar todo dia na educação presencial. Por exemplo, uma criança, por exemplo, que ela tem um autismo severo, ou ela tem uma doença crônica, que ela faz um tratamento de câncer, que naquele período ela não pode estar lá, ela está em crise, está tendo uma crise, né? Enfim, então ela pode dar continuidade à educação dela em casa. Já a educação à distância, ela é direcionada para o adulto, ela não foi feita para criança. A EAD, ela é para adultos, tem que ficar bem claro. No Brasil, ela é adotada tanto no ensino superior como no ensino técnico, mas ela também pode ser adotada no ensino fundamental e médio, mas nos casos previstos em lei que eu já falei para vocês. Como vocês podem ver, são muitas as diferenças, né, com relação ao ensino remoto e o ensino educacional, o EAD. Outra diferença grande, gente, é com relação ao conteúdo educacional. Enquanto que no modelo remoto, o que a gente percebe é uma transposição do ensino presencial para o modelo à distância, ou seja, aquela aula expositiva que já acontecia no modelo presencial, ela vai continuar ao vivo por meio de lives, e aí o professor vai se basear por hora-aula, certo? Ou o conteúdo também ele pode ser transmitido por televisão educativa. Alguns lugares do Brasil ainda existe, ainda as escolas possuem parabólicas, porque devido ao déficit, né, de professor, a gente sabe que no Brasil a gente tem um déficit de mais de 500 mil professores, principalmente na área de ciências. Então, há necessidade de complementar essas aulas,
ou com professores leigos. O que é que são professores leigos? São aqueles professores que geralmente já têm o ensino superior, mas não é naquela área que ele dá aula. Então, no Brasil, a gente tem muito ainda essa realidade. Então, às vezes, se faz necessário complementar tanto a formação docente como o conteúdo da sala de aula com material. Aí pode se dar por televisão educativa, por meio da TV Escola. O Brasil tem uma televisão educativa, que é a TV Escola. A Rede Globo também tem uma televisão educativa. E por meio também de material impresso, ou seja, as vulgos, entre aspas, apostilas, né, que podem ser impressas, entregues para os alunos. O uso do rádio, como eu já falei, e em alguns casos também pode se adotar sites como repositórios de atividades, onde você coloca lá a atividade e o menino vai lá e baixa. Ou ambientes virtuais de aprendizagem, como o Google Sala de Aula e o Moodle, que é o mais utilizado no mundo todo, como repositório de conteúdo e atividade. Já na educação à distância, de novo, é completamente diferente, gente. Na EAD, não existe um modelo fixo de produção de conteúdo. Cada instituição, ela vai criar o seu modelo pedagógico de acordo com o conteúdo e as estratégias pedagógicas. Então, você vai ter desde ambientes imersivos, uso de avatar, gamificação, desde o modelo mais tradicional, que é aquela videoaula que chega com CD ou que está lá no YouTube. Então, cada instituição é que vai definir lá qual é o melhor modelo. Lembrando, gente, que nessa modalidade deve ter de novo 20% de atividade presencial, tá? A participação na produção de conteúdo de outros profissionais, o design, o ilustrador, o revisor, além dos professores que vão produzir os conteúdos digitais. A presença de outros que colaboram na gestão. No caso da EAD, gente, eles adotam massivamente os ambientes virtuais de ensino como forma de controle acadêmico. Isso tem que ficar bem claro. Por quê? Porque você pode ser auditado. Por exemplo, como é que eu sei que aquele aluno, como é que eu calculo a frequência de um aluno na educação à distância? Se ele entrou, se ele participou, pela entrega da atividade. Então, eles usam massivamente ambientes virtuais de ensino. Certo? Por uma forma de controle acadêmico, que é lá que eu vou colocar a falta, lá que eu vou colocar a presença, lá eu vou colocar a nota. A avaliação, de novo, é bem diferente. Enquanto o ensino remoto, ele é muito próximo do modelo presencial, ou seja, com provas e atividades. Na EAD, as estratégias são bem variadas, elas vão mudar conforme o modelo pedagógico do curso, podendo utilizar desde o modelo mais tradicional, ou adotar metodologias mais ativas, como a gamificação, como o ensino híbrido, e a aprendizagem baseada em problemas, a sala de aula invertida. Vai depender muito do modelo pedagógico da instituição. Formação docente para trabalhar no ensino híbrido? Geralmente não tem. Como a gente está passando por essa Covid-19, por essa pandemia, o que é que está acontecendo? Os professores estão correndo atrás de formação. Raramente você vê uma instituição que parou para dar formação aos seus professores. No caso do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, nós ofertamos um curso rápido de tecnologias digitais, apenas com 20 horas para os nossos professores, certo? Mas eu desconheço outra instituição que tenha feito isso. A gente procurou, né, até o fechamento desse artigo e não conseguiu encontrar. Já na educação à distância, ela é quase que obrigatória. Inclusive, no âmbito da Universidade Aberta do Brasil, ela é altamente recomendada. Em algumas instituições, como por exemplo no IFCE, na UES, na UFC, faz parte inclusive do critério de seleção para você participar, é você ter feito a formação. Se você não tiver a formação, você não trabalha. O foco. Com relação ao foco, a gente também vai ter diferenças entre o ensino remoto e a educação à distância. Enquanto com o ensino remoto, o foco dele geralmente é para complementar a educação básica e no ensino superior. Em situações de emergência, de complementação de aprendizagem, em alguns casos nós vamos também ter a substituição ou a reposição de aulas presenciais, como é o caso de alguma calamidade. Ele é de caráter temporário, como o nome já vem dizendo, e ela não é uma modalidade educativa. Já a educação à distância, ela é uma modalidade educativa, ela está lá prevista na Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Ela é indicada para o ensino superior e para pós-graduação. Então, por exemplo, você vai ter especializações, você vai ter mestrados que pode acontecer à distância. Doutorados ainda não. Eu ainda não vi. A gente está esperando a CAPES, né, autorizar agora em maio de 2020, se ela vai autorizar os primeiros mestrados à distância.
cursos livres de extensão, ensino técnico e profissional, educação continuada, e ela é de caráter permanente, como ela é uma modalidade, então ela sempre vai ser ofertada, tá? Por isso que ela acaba emitindo certificação ao final do processo, diferentemente do ensino remoto, que você não vai ter uma certificação quando você terminar esse momento. Bom, chegamos ao final. E a eficácia, Sinara? O que é que você fala a respeito disso? Bom, a educação à distância, ela é uma área que ela já tem mais de 100 anos. Então, ela já tem muita pesquisa consolidada sobre o assunto, tem vários pesquisadores renomados nessa área. Já a educação remota, nós não temos estudo suficientemente no contexto brasileiro para afirmar sua eficiência. Como é em estado emergencial, a gente está, como tem um colega meu que diz, trocando o pneu da bicicleta andando na bicicleta. Mas ela já existe em alguns países em conflito, como Afeganistão e a Bósnia, e lá funciona com sucesso, tá? Com relação a isso, gente, eu queria, para finalizar essa aula, lembrar para vocês: existem cursos e existem cursos. Do mesmo jeito que existem cursos presenciais de qualidade duvidosa, tá? Que a gente sabe que não tem aquela qualidade, não, a educação à distância também tem muita gente vendendo gato por lebre. Então, quando você for procurar seu curso à distância, pesquise de onde é essa instituição, pesquise quem são os professores, do mesmo jeito que você pesquisaria no modelo presencial. É a mesma coisa, o certificado não tem diferença, a carga horária é igual. Então, a legislação, ela é muito criteriosa com relação à autorização de um curso à distância. Então, não é um curso meia-boca que vai ser aprovado pelo MEC. E onde é que eu vejo isso, Sinara? Lá na plataforma Sucupira, tem lá a relação de cursos, instituições, perdão, tem a relação das instituições públicas e particulares em que você pode ter acesso, e lá tem os cursos que elas ofertam. Então é sempre interessante pesquisar para você não comprar gato por lebre. Eu já vi muita gente sendo enganada, principalmente nos interiores, onde eles chegam, oferecem um curso e às vezes aquele curso é um curso livre, não é um curso à distância, não é educação remota, e aí eles usam alguns termos, por exemplo, eu vou inventar agora, tá? Curso técnico em enfermagem, mas na verdade era um curso livre. O que é um curso livre? O curso livre é quando eu, Sinara, você que está assistindo essa aula, pode botar o curso que você quiser, desde que ele seja um curso livre. Então, significa que ele não faz parte da educação formal, ela é uma educação informal. Então, eu posso, na minha casa, colocar aqui, um curso, sei lá, de leite, eu estou ensinando a fazer leites veganos. Eu posso emitir certificação? Posso. Eu não sou instituição de ensino, mas eu posso fazer um curso desse, colocar lá no YouTube e no final dar o certificado para quem eu achar, conforme meus critérios de avaliação, merece passar. Isso é um curso livre, não tem problema nenhum. Mas se eu coloco o título, algum nome, que eu digo isso, gente, porque eu já vi, tá? Um curso técnico em curso livre técnico em enfermagem. Esse curso, gente, ele não é um curso técnico. Por quê? Porque ele não lhe habilita a trabalhar, a exercer a profissão. Porque ele não faz parte, porque é um curso livre. Então, geralmente, essas pessoas, gente, elas fazem isso de má fé. Elas induzem a pessoa ao erro. Então, as pessoas fazem o curso, quando terminam o curso, assim, não, mas o curso você assinou o termo, você assinou o contrato, você sabia que era um curso livre, que quando assinou lá o contrato, dizia que era um curso livre. E aí, quando aquelas pessoas vão atrás de regulamentar, de trabalhar na área, elas acabam não conseguindo. Aqui no Brasil, infelizmente, a gente ainda tem. Bom, gente, obrigada por vocês terem ficado até aqui. Eu sou a professora Sinara e obrigada. Até a próxima aula. Na próxima aula, a gente vai falar sobre modelos de produção de cursos online. Até a próxima!